João. Bom, a ECA também tem um problema. É, vou até chamar aqui o Renato Montanço, porque o problema diz respeito a procedimentos. até aproveitar e chamar o Renato aqui. Ó. Questão 44 de ECA, da prova azul, é aquela que diz o seguinte: no que se refere aos procedimentos afetos à justiça da infância e juventude, inclusive os relativos à execução das medidas socioeducativas, assinale a afirmativa correta. E a afirmativa correta, na verdade, a única que poderia ser é, assinalada, seria a afirmativa A, que diz o seguinte, será adotado o sistema recursal do Código de Processo Civil. Por quê? Porque todas as outras alternativas, A, B, a, C e a, D, elas estão muito erradas. Então, a que poderia ser assinalada como correta seria A, que diz que para o ECA deve ser adotado o sistema recursal do Código de Processo Civil. O problema... É que o sistema recursal do CPC não é adotado na sua integralidade no ECA. É. O próprio Estatuto da Criança e do Adolescente ele faz a ressalva: será adotado o sistema recursal do Corpo de Civil, vírgula, com as seguintes adaptações. Então, essa assertiva ela carece dessa afirmação final que faz toda a diferença. Por quê? Porque existem várias distinções no sistema recursal. Das, ah, das ações relatas à criança e adolescente, no que diz respeito àquelas do CPC. Por exemplo, o prazo para apelação na, no sistema recursal do ECA ele é de 10 dias e não de 15, né, Renato? E, e o recurso de apelação também depende de preparo no ECA. Ou seja, falta uma ressalva aqui que é obrigatória, que está no artigo 198 do ECA, que é o seguinte: será adotado o sistema recursal do Código de Processo Civil, como está na alternativa, o que está faltando? Vírgula, com. Adaptações. Então faltam as, adapta as adaptações, porque o sistema não é. Exatamente idêntico ao sistema do CPC, não é isso, Renato? É, então, é mais o um problema, não questão, é? Que mais uma... Essa questão, então, do recurso também é problemática. Também ou? é problemática. Para mim, tem que ser anulada, porque ah. não é, o prazo para apelação no CPC é 15 dias. No ECA é 10, então já não é o mesmo sistema. Não tem preparo. Não tem preparo. É. Então, o sistema to é diferente. Todo mundo que está nos acompanhando e quem está chegando agora, é, estamos aqui, as 20 primeiras cidades, São Paulo, Brasília, Rio de Janeiro, Belo Horizonte, Salvador, Cuiabá, Campo Grande, Curitiba, Goiânia, Porto Alegre... Presidente Prudente, Recife, Campinas, Belém, Fortaleza, João Pessoa, Ribeirão Preto, Teresina, Vitória e Floripa, suas 20 primeiras cidades. E estamos junto com o Terra. O pessoal que chegou aqui, ou no AD ou no Terra, já está chegando e perguntando. Muita gente. Só para você que está chegando, nós já corrigimos aqui então e já vimos. Um problema de civil vai dar, te te teoricamente dá para anular. Um problema no ECA dá para anular. Um de processo penal e dois de consumidor, como disse André Barros. Em princípio, cinco problemas que poderia uh, anular ou vai servir de fundamentação para os recursos. Exatamente. exatamente. Né? Porque sai a prova, vai ter o dia que vai sair oficialmente os aprovados, aí tem prazo de recurso. Então, quem assistir este programa sabe os fundamentos pelos quais tem que recorrer. Perfeito. Né? Vou, vou aproveitar já dar os prazos para o aluno também não ficar. Porque a gente recebe essa. A gente percebe essa ansiedade do aluno e ele está muito nervoso, ele já quer recorrer, já quer recorrer, você não pode recorrer ainda. O resultado preliminar da prova da OAB sai agora no dia 28 de agosto, e só ao meio-dia do, do dia 28 de agosto é que vai ser aberto o sistema eletrônico para interposição de recurso. Então, como é que funciona para interpor recursos contra essa prova prática objetiva? Ao meio-dia do dia 28, vai abrir no site da Oab.org.br, no site da FGV ou no site das seccionais, o chamado Sistema Eletrônico para Interposição de Recursos. Esse sistema vai permitir que você recorra contra qualquer uma das questões. Então vai abrir uma caixa ali, questão 1 um, vai abrir uma caixa que cabe 5 mil caracteres, um máximo de 5 mil caracteres para você fazer as suas razões recursais contra a questão 1. Um. Contra a questão 10, mais 5 mil caracteres. A minha dica é que você não faça ali na hora. Faz no Word, conta palavras na revisão ali, conta palavras e depois já coloca tudo para você ganhar tempo, porque se não cai o sistema, você vai ficar desesperado. Faz antes as razões, vai ter aqui quase 10 dias para fazer essas razões e daí você já entra e já Recorta e cola no seu sistema eletrônico para interposição de recursos. Ele vai do meio-dia do dia 28 de agosto até o meio-dia do dia 31 de agosto. Cuidado, não é até a meia-noite, é até o meio-dia do dia 31 de agosto. Então, você só deve se preocupar com a interposição do recurso nesse prazo específico que eu falei, ok? Bacana então, João, explicando aí para todos os nossos internautas que estão nos acompanhando aqui e também no Terra. Muitas pessoas. É, Montans, o que é que nós temos? Sua avaliação desta prova. Olhos, Flávio, João. Montans, de... também professor da rede de ensino LFG, é, de processo civil. Vai. Gente, boa tarde. É, em relação à prova em geral, eu fico. Na verdade, eu acho. Triste, infelizmente, a OAB perdeu uma boa oportunidade, depois daquela conversa que até que nós tivemos aqui, professor, sobre a segunda fase. E a segunda fase de civil não foi a única que teve problemas. E a AGV perdeu uma boa oportunidade de fazer os alunos ficarem ao lado dela. Então, se fizesse uma prova difícil, mas justa, veja só as exposições do Nestor, o próprio professor Maza vai, vai trazer situações. Enfim, são questões que, infelizmente denigrem a imagem da OAB e faz com que aumente, recrudesça essa corrente de pessoas que querem uh, o fim do exame. Se o fim do exame é necessário ou não, isso é uma outra discussão. Ou seja, tecnicamente, então, um foi pobre, diríamos assim? A, a, prova, a, a prova foi uma das piores provas no, no, âmbito, no âmbito geral. Em processo civil, eu quero dizer que aqui é um oásis no deserto, processo civil eu não tenho o que reclamar dela. Foi uma prova médio. Média. Foi uma prova média, foi uma prova, não teve, não foi fácil, mas também não foi uma prova extremamente difícil. Eles não pegaram temas tão periféricos, então, há de se elogiar, eles fizeram questões práticas, coisas que o advogado deve perguntar, sem natureza jurídica de institutos. E principalmente eles trabalharam com questões específicas sobre temas do dia a dia do advogado, sem trabalhar com canto de código, procedimentos que podem nunca ser enfrentados. Então, tanto é que eu, eu costumo dizer que essas questões. As questões que caíram no exame, elas não são questões suscetíveis de recurso. Então, o processo civil, pelo menos, não tem o que se recorrer. Mas, pelo menos, então houve um enfoque prático, então? Houve um enfoque prático. Então, uh, a, a, a tônica da GV, até então, era fazer perguntas casuísticas, perguntas de conceito, perguntas de natureza jurídica. E dessa vez, eles perguntaram sobre contagem de prazo, perguntaram sobre questões de curador especial. Ainda que algumas situações não sejam. Do, da prática da advocacia são questões da prática forense em geral então pelo menos a prova de processo eu não tenho que reclamar a prova foi uma prova justa foi uma prova não foi fácil já já tivemos provas fáceis essa não foi uma prova fácil mas foi uma prova média acho que pelo menos a prova de processo não comprometeu e infelizmente algumas outras por conta dessa arbitrariedade então você que está chegando agora ou no portal Terra ou aqui no portal AD você pode entrar debaixo do aqui da telinha no portal AD lá Fórum. Clica, vem aqui para dentro. Dentro do fórum nós estamos aqui debatendo, discutindo e vendo tudo. Então entre aqui para fazer sua interatividade e registre sua presença. Estou na TVAD. Hashtag estou na TVAD. Registre sua presença aqui com a gente, você que está chegando agora, para que a gente possa, então, citar aqui sua presença e estar nos acompanhando. Muita gente aqui nos acompanhando, agora tem algo de de trabalho. É, traba... Quantas questões foram de trabalho, André? Foram seis questões de trabalho e cinco de processo do trabalho, onze no onze total, então. Relacionadas total. ao direito do trabalho. É. Isto, então vamos começar com a sua avaliação mais geral, se foi legal a prova. E os problemas, se é que existem problemas? Aí. Existe, na verdade existe um problema. Ontem, inclusive, nós estávamos lá no LFG Comento, eu até tinha falado isso antes de sair o gabarito, que eu não acreditava que o gabarito fosse diferente daquilo que eu tinha falado é, no Comenta que nós fizemos, mas que ao mesmo tempo tinha uma questão que, apesar de eu falar, ah, vai sair esta questão como alternativa correta, a questão está errada. Mas, de uma forma geral, professor, é, eu cobra um pouco, inclusive, estava aqui a semana passada com, com os, o Alessandro Sanches, até falando sobre a, a última questão da segunda fase. E estou virando sócio, né? Porque amanhã eu vou estar aqui com o senhor de novo. Amanhã às três e meia. Às três nós e estaremos meia. juntos aqui amanhã. Falando de domésticos, a lei nova que está aí, a lei nova, a polêmica emenda, danada, a emenda constitucional e a execução dos bens de sócios. E execução dos bens de sócios. No campo trabalhista. No campo trabalhista. Então, amanhã, às três e, e meia, você que está sintonizado com a gente, então, ou no Terra ou aqui na, na TVAD, ó, amanhã às duas horas da tarde, às 14 horas, Ana Paula Zomer vai estar discutindo criminóloga, vai estar discutindo é esse crime recente. Aí, da criança, se uma criança pode matar uma família, por que, que isso acontece psicologicamente, buscando as razões. Aqui nós não vamos discutir o fato em si, a gente vai discutir as razões, os porquês. É possível que um ser humano faça isso? É, Ana Paula Zomer, amanhã, 14 horas e 15h30, com André Luiz, que está nesse minuto, é, com o uso da palavra, domésticos e execução de bens de sócio. Estaremos André, qual aí. foi o problema? Olha, então? Na verdade, a prova de direito do trabalho, ela não tem problema nenhum, uma prova relativamente fácil. A prova de processo do trabalho eu reputo como uma das provas mais difíceis que nós tivemos até hoje na, na, na OAB. Foi uma prova realmente complicada. É, nós tivemos algumas questões e sempre, tudo, professor, o que eu venho reiterando sempre em aulas, tudo caso prático. Nós tivemos as questões de trabalho, as 11 questões, incluindo trabalho, direito material e processual, nós tivemos casos práticos. Agora, nós temos uma questão de processo do trabalho que realmente é uma questão que merece, Anulada. É uma questão que fala é, da cidade de Tribobó do Oeste. Então, para o pessoal vincular bem. Tendo em vista a proximidade de realização de grande evento na área de esportes, a cidade de Tribobó do Oeste decidiu reformar seu estádio de futebol. Para tanto, após licitação, contratou a empresa Alfa Limitada para executar a reforma no prazo de um ano. Faltando dois meses para a conclusão da obra e a realização do mega evento, os operários entraram em greve, paralisando os trabalhos integralmente. Diante desses fatos, assinale a afirmativa que se guatuna com a legitimidade ativa para a instauração do dissídio coletivo. Ou seja, a pergunta é quem pode propor o dissídio coletivo, quem pode instaurar essa instância? A resposta correta que eles deram como correta é, de fato, aquilo que nós havíamos comentado. É a alternativa D, que fala que o dissídio poderá ser instaurado pelas partes por representação escrita ao presidente do tribunal, bem como por iniciativa do próprio presidente e ainda por requerimento do Ministério Público do Trabalho. Eles copiaram a redação do texto do artigo 856 da CLT, que traz de fato essa redação. Só que aqui nós temos um problema grave. A própria prova da OAB, e o João Aguirre ontem nos lembrou bem disso, quando ele estava comigo no LFG Comenta, falou no seu edital que poderia cair jurisprudências unificadas. E é pacífico jurisprudencialmente e doutrinariamente que o presidente do tribunal não pode mais propor o dissídio coletivo. É pacífico. Hum, então tem um furo aí. Tem um furo sério aqui. Seguir o, o texto seco da lei. Exatamente. Seguir o texto seco da lei. e Jurisprudência doutrinariamente isso está derrogado, porque o presidente do tribunal é pacífico, nós não temos discordância. É isso que impressiona. Não existe discordância. Qualquer livro de processo do trabalho que o senhor for analisar, qualquer jurisprudência a ser analisada fala, a CLT errou. É pacífico. E vou dizer mais, o que me causa é, é espanto, isso não é novo. É pacífico de uns bons seis, sete anos para cá, cá que Puxa o vida. tribunal não pode, que o presidente do tribunal não pode propor mais dissídio coletivo. É pacífico, nós não temos dúvidas acerca disso. Então, é uma questão que tem que ser anulada, porque não há alternativa correta. Eles reproduziram simplesmente um copia e cola de um texto da CLT que está pacificamente derrogado ou seja então essa de trabalho de processo do trabalho dá para anular ah tem que anular se de, a gente... de material do trabalho nenhuma trabalho nenhuma. material nenhuma anula nenhuma de processo uma de processo uma. uma e as outras perguntas difíceis mas é aquele negócio a gente é, é, eu não quero aqui falar ah, prova difícil prova fácil prova eu acho que a prova é injusta quando traz alguma coisa incorreta e errada e nesse fato nós tivemos isso aqui é, é, sem dúvida nenhuma eu estava conversando até com a Natália Masson aqui a professora Natália e ontem ela ainda falou a prova de constitucional, certamente vai falar com o senhor daqui a pouco. Foi uma prova difícil, foi uma prova complicada, injusta, até sob alguns pontos de vista que ela vai explicar e que eu concordo com ela. E de processo do trabalho, nesse caso, muito injusta, porque é algo absolutamente superado e superado há muitos anos o que Isso, causa então, estranheza. A questão que você levanta, André, já é a sexta questão com problema, porque nós temos dois problemas no consumidor, um problema no, no, no processo do trabalho. Um no ECA, um no civil e um no processo penal. É, ou seja, nós temos uma Seis prova, questões, né? temos uma prova bastante é, é, incorreta no que e, diz respeito. Problemática. A problemática. Até o Edivaldo me... que está lá no Twitter diz: "Fiz 39 acertos, a prova foi duríssima. Os senhores acham que vão anular uma questão, ah, eu tenho quase a chance é boa." Que sim. Eu tenho quase certeza que sim. Inclusive, até para o pessoal que está nos ouvindo aqui é, no Atualidades, eu acho que quem tem 37, 38, 39 questões já tem que se matricular na segunda fase. Já dá para matricular. Ah, eu acho que tem que se a matricular. A chance é boa. A chance é muito boa. E além da chance ser boa, o estudo você não perde. E aquele negócio de ficar, perder o fio da meada, o começo das aulas, é muito complicado. Porque depois para você retomar o tempo perdido, acaba sendo complicado. E eu vou ser muito sincero: a OAB. Ela, a gente sempre tem que ficar com o pé atrás, mas eu acho praticamente impossível que nenhuma questão seja anulada dessa vez. é Quem, quem sabe, ah, de vários professores que estão aqui conosco da rede LFG, quem sabe quantas foram anuladas nas últimas provas? Quem tem na memória? Na última, nenhuma. Nenhuma na nenhuma última prova. Nenhuma na última prova. Não anularam Nem nada. Última. Na anterior foram três, ou anularam seja, na prova retrasada, anularam três. Mas é natural a OAB anular. É raro a OAB não anular. Vamos deixar claro, a OAB normalmente anula algumas questões. Né? Inclusive, no último, na última prova da OAB, é, o nosso coordenador, o João, ainda falou que não utilizaram o um critério correto, porque como tínhamos muitos aprovados na primeira fase, eles não levaram em conta um caráter técnico. E, ah, não, já aprovamos muita gente, então não vamos anular. O que não é né, algo a ser analisado. Mas dessa, eu acredito, sem dúvida nenhuma, o que precisa anulação. O Michel eu assim, André, para você. Essa de processo do trabalho basta analisar pelo princípio da inércia da jurisdição. É, é verdade. O fundamento é É esse. o fundamento Por isso da inércia da, da pode... jurisdição. Por isso que o juiz não pode propor isso. É exatamente esse. O critério desse princípio da inércia da, da jurisdição foi o critério que gerou pacificamente a derrogação do artigo 856 da CLT. E, mais uma vez, eu falo, o que impressiona é que não é isso não foi feito esse ano, nós temos há longos anos que é pacífico, esse justamente pelo princípio da inércia da, ju da então, jurisdição, Michel que o presidente tá do, do tribunal, com a, sua a observação perfeita do Michel, parabéns Michel, é isso e mesmo. E ele até disse que se baseou no Fred, na doutrina de Fred, que é o princípio da inércia da é. jurisdição, é que acaba sendo aplicável para o processo do trabalho. Para o né? processo do trabalho e todos, Arnaldo Susequim fala isso já de longos anos, e né, várias pessoas já têm isso como absolutamente pacífico, realmente bacana então então o trabalho tudo ok e amanhã três e meia estamos aqui três e meia amanhã estamos de Falando volta de aqui Doméstica e execução, execução de, de, bens de bens dois temas que estão bombando aí bombando. nossa senhora o que eu tenho de coisa disso no escritório vou trazer alguns casos práticos para a gente discutir aqui vai ser bastante legal coloque aí olha